é a feminina. Quando muitas mulheres estão por aí gastando dinheiro da pensão dos filhos, enquanto muitas mulheres estão por aí pensando em gastar a pensão dos filhos que o marido dá, essa daqui tem coragem.
aí, ó. Essa aí é a feminina. Quando muitas mulheres tá por aí gastando dinheiro da pensão dos filhos. Enquanto muitas mulheres estão por aí pensando em gastar a pensão dos filhos que o marido dá, essa daqui tem coragem.
We'll be right back.
Essa daqui tem coragem. Essa daqui tem coragem.
A pensão dos filhos que o marido dá, essa daqui tem coragem.
Dois caminhão indo.